Bro, baixa lá a aplicação e curta uma vibe nice em www.jogabets.co.mz. Porque aqui não falha nada. Regístrate e bate uma aposta na melhor app de apostas de Moz. Jogabets é de Moz. Não falha nada. Oficialmente eram com as 0 horas desta terça-feira a campanha eleitoral rumo às eleições 11 de outubro. Na cidade de Quelimane, principal palco de disputa política entre os partidos, nota-se alguma timidez no que concerne a ficção dos materiais de propaganda. Nos vários locais onde passamos, nota-se alguma diferença quando comparado às campanhas passadas. Entretanto, várias pessoas afirmam não ter havido ainda alguma agitação por parte dos membros dos partidos concorrentes. Ainda não há nada a comentar porque alguns partidos ainda estão a preparar, não é? Ainda não se puseram à rua. Talvez daqui a 3 dias podemos comentar algo. São aos anos passados, não. Outras campanhas, né? Havia muita agressividade em termos de campanha, não é? Eu admirei também esta manhã, está tudo silêncio. O primeiro dia hoje da campanha, eu não estou a ver muita agitação. Sim, acho que como ainda não começou, está tudo calmo. Não sei, a tardinha, o que será. Aos anos anteriores, agitação, já, muita gente, assim... insultos contra partidos, não sei o quê, mas este ano acho que tudo vai dar certo. Em relação àquilo que é como o primeiro dia da campanha, não sei, talvez para as outras zonas, mas na minha zona não vi nenhum obstáculo estranho. Penso eu que a campanha iniciou de uma forma ordeira e desejaria que todo o município fosse comportado de uma tal maneira até ao final do dia, aliás, até ao tempo todo da campanha e, posteriormente, ao próprio dia em que nós vamos ter que votar, a quem nos pode dirigir nesta cidade de Quelimane. No meio desta timidez, sabe-se que oficialmente os 3 principais partidos abrem suas campanhas esta tarde.